A medalha Ubirajara Fidalgo leva o nome de um dramaturgo, ator e diretor e combatente da discriminação. Ele era caxiense. A solenidade, que integra a programação da terceira edição da Feira de Literatura, Cultura e Turismo da região dos Cocais, a FLICT, que está sendo realizada pela Secretaria Municipal de Educação, Ciência e Tecnologia, ocorreu no auditório do Colégio São José e reuniu um hall de homenageados. Nós instituímos a medalha Ubirajara Fidalgo ano passado, em 2019, porque nós vimos que a FLICT, a feira, ela alcançou uma amplitude bem maior. E essa amplitude nos deu know-how para que a gente pudesse, de fato, chamar a atenção das questões culturais, literárias, de nossa cidade e, principalmente, valorizar mais ainda as pessoas que contribuíram com a cidade, que fizeram com que a cidade crescesse, se desenvolvesse. Por isso, iniciamos isso ano passado, esse trabalho, e agora estamos dando continuidade. É um trabalho rico de levantamento da memória e da cultura de Caxias com as pessoas, os profissionais que trabalham para que Caxias cresça. Mas eu acredito que nós pensávamos que a FLICT, ela alcançaria a região dos Cocais, mas nós alcançamos muito mais. O Brasil inteiro hoje participa da FLICT. Gente em Santa Catarina, São Paulo, Rio Grande do Sul, Rio de Janeiro, Arapiraca, fazendo comentários nas nossas mesas do Seminário Saber dos Cocais, fazendo menções honrosas aos trabalhos dos nossos alunos. Então, está de parabéns à organização, está de parabéns todas as pessoas que ajudaram, que contribuíram para que a feira acontecesse. Nós só temos aqui a agradecer, especialmente ao prefeito Fábio Gentil, porque acreditou e acredita num trabalho como esse. A coordenação de Memória e Cultura, na pessoa da professora Francis Gelda, por esse magnífico trabalho que vem sendo feito e cada vez mais mostrando que essa cidade, ela respira cultura, respira literatura e respira muito mais coisas. Então é isso que a gente quer, fazer com que a cidade cresça. Alguns dos 14 homenageados da última edição estiveram presentes e foram prestigiados. Nesta edição, 11 personalidades foram homenageadas com a medalha Ubirajara Fidalgo. São eles: Dr. Nelson, médico; Benedito Firmino, produtor cultural; Eunice Maria, fundadora da Velha Guarda; Edmilson Sanches, escritor; Francis Gelda Ribeiro, escritora; e Naum Esteves, músico. Na verdade, para mim, representa gratidão, e a gratidão, ela é a memória do coração. Então, sou grato por essa honraria, né? E me sinto extremamente feliz. Meu coração está exultante por esse momento. A palavra que me resume é gratidão. Gostaria de oferecer essa medalha a todos os componentes, as pessoas que compõem o Boi Canário Verde. Porque a população brasileira representa apenas 3% da humanidade do mundo inteiro. E no cultura popular, a gente impossível até a gente dizer o número que dá. Então, e para mim é um grande orgulho, é uma grande honra, é momento de felicidade. Para mim é indescritível, até o que eu estou sentindo. É muita emoção. Eu já sou chorona de natureza, né? Então, a emoção é uma coisa que me impede, às vezes, de fazer certas coisas. Mas eu vou resumir aqui dizendo que a minha cidade é o meu lugar, é meu aconchego. Foi aqui que eu nasci, foi aqui que eu me criei. E eu agradeço imensamente essa homenagem e quero dividi-la com a minha família e com todos aqui presentes. Foi realizada ainda uma homenagem pós-mortem ao ex-deputado estadual Zé Gentil. O Ibson Carvalho lembrou as contribuições de Zé Gentil e disse que as homenagens promovem uma igualdade entre os pares. O escritor e palestrante Edmilson Sanches fez um discurso em nome dos demais homenageados. Ele destacou as riquezas humano-culturais de Caxias e o quanto devemos amar a princesa do sertão. Finalizou dizendo que Ubirajara Fidalgo merece todas as homenagens, a exemplo da medalha que dá nome. Na figura de Ubirajara Fidalgo,
Federal, que foi um trabalho insano nosso, quando eu soube que o governo federal havia reservado o ano de 2016 todinho para o Mirajara Fidal, uma homenagem dessa, um país, em termos oficiais, não faz para qualquer um. Quantos nomes vocês se lembram que o governo federal instituiu um ano todo, de 1º de janeiro a 31 de dezembro, homenageando uma pessoa? O Mirajara Fidal, quem? Quem? O país, só São Paulo, Rio de Janeiro, Distrito Federal e Salvador é que homenageiam todo ano este caxiense. E nós aqui sequer sabíamos que ele existia.